Hello, primeiro ano. Estamos começando mais uma aula de inglês e hoje nós vamos falar sobre sports. Sports são esportes em português. Vamos falar sobre swimming, tennis, soccer e outros esportes. E também vamos aprender frases como I like dancing. And you? Então vamos abrir nosso livro de inglês e vamos para as atividades de hoje e eu vou explicar mais sobre este assunto. Então vamos lá, antes de abrir nosso livro, o assunto é o que mesmo? Sports. Esportes. I like sports and you? Eu gosto de esportes e você? Like é o verbo gostar. Quando eu digo I like, eu estou dizendo eu gosto. I like sports. Eu gosto de esportes. And you? E você? Do you like sports? Você gosta de esportes? Yes or no? As atividades do livro hoje é a unidade 10. Sports are fun. Esportes são divertidos. E vamos fazer atividades da página 62 até a página 65. Então você acompanha aí no seu livro de inglês. Então, tem algumas crianças falando sobre seus esportes favoritos, né? E aí você vai acompanhar quais são os esportes que elas gostam. A primeira criança aqui em cima está dizendo o quê? I like swimming. Lembra o que é like? I like? Eu gosto, né? Então, ela está dizendo I like swimming. Eu gosto de natação. E aí ela pergunta para outra criança. And you? I like swimming. And you? Eu gosto de natação. E você? Aí a outra criança responde: I like tennis. Eu gosto de tênis. I like tennis. E aí ela pergunta à próxima criança: And you? Na outra página, o menino lá em cima diz: I like dancing. Eu gosto de dançar. Dancing é dançar. I like dancing. And you? Eu gosto de dançar. E você? Aí a menina de baixo, a primeira menina de baixo diz: I like soccer. And you? Eu gosto de futebol. Soccer é futebol. And you? Ela pergunta ao menino. E o menino diz: I like volleyball. Eu gosto de vôlei. And you? Perguntou para a próxima criança. E a última menina respondeu: I like basketball. And you? Basketball é basquete. And you? E você? Então responda aí de casa qual esporte você gosta mais. Então nós temos nome de vários esportes aqui, né? Você ouviu aqui a swimming, natação, tênis, que é tênis, dancing, que é dançar, soccer, futebol, voleibol, vôlei, basketball, que é basquete. Então vamos para a nossa primeira atividade de hoje. Você vai ouvir o nome desses esportes e depois você vai completar o pontilhado das palavras. Preste atenção. Dancing, tennis, soccer, basketball, swimming, volleyball. Ok? Então agora você vai completar o pontilhado bem bonito, bem caprichado. Embaixo você tem uma próxima atividade. Você vai escolher o nome de quatro esportes e colocar nessas linhas para praticar. Você pode colocar, por exemplo, soccer. I like soccer. And tennis, por exemplo, né? Na letra A, I like soccer and tennis. And you? Na letra B, I like swimming and volleyball. Então você escolhe o nome de quatro esportes de sua preferência e coloca nessas quatro linhas e pratica as frases, certo? Então a última atividade está na próxima página, que é a página 65. Encontre as seis diferenças. Então, tanto em cima como embaixo tem os mesmos esportes e os mesmos personagens. O que você vai fazer é encontrar as seis diferenças entre cada esporte. Então, cada esporte tem alguma diferença, o de cima com o de baixo, né? Por exemplo, aqui é dancing e aqui embaixo dancing.
Mas tem uma diferença aqui que você vai ter que encontrar e marcar um X, né? Soccer. Aqui tem soccer em cima, embaixo também tem soccer. Mas tem uma diferença nas duas figuras. Qual a diferença? Então, marca um X. São 6 diferenças que você vai encontrar. Então, semana que vem, vamos continuar falando sobre sports e nós teremos mais atividades. See you there. Bye.